lá em cima, só com receita de multiplicação, uma playlist. Então já dê uma olhada na descrição do vídeo. Tem todos os ingredientes certinho, as quantidades, tem link de outros vídeos aí. Então já dê uma olhada, tem muita informação. E se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa multiplicação. Deixa nos comentários o que vocês acharam. Já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo para vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal, todos os dias, às 8 horas da noite. Então fiquem ligadinhos, ativem o sininho aí. No domingo tá tendo dois vídeos, um 10 horas da manhã, o outro às 8 horas da noite, nosso horário normal. Então deixem o sininho ativado, para sempre que eu postar o vídeo você receber a notificação aí. Então é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Pessoal, para nossa multiplicação de sabonete Rexona, eu vou estar utilizando 2 unidades desse sabonete aqui, ó, Rexona antibacterial, dessa fragrância, não sei como é que pronuncia esse nomezinho, mas vocês estão vendo. A gente vai estar multiplicando 2 unidades dele, ó, cada um contém 84 gramas. E eu já ralei eles para adiantar o processo aqui, ó. Já tá os dois ralados, prontos para o uso, 2 unidades. Como base, eu vou estar utilizando aqui 400 gramas de sabão glicerinado de coco. Ó, 400 gramas são 2 barras do mercado e ele vai estar passando aí na tela para vocês verem do que eu tô utilizando, 2 unidades do mercado. 1 litro de água, eu já medi 1 litro aqui na minha jarra, certinho aí. 200 ml de glicerina, ó, essa glicerina que eu tô utilizando aqui, ela é uma glicerina caseira. Eu já ensinei a fazer aqui no canal, deixar passando nesse card aí em cima. Eu sempre faço pra utilizar nas minhas receitas. Olha aqui, ó. Ela é ótima, super fácil de ser feita. Então, 200 ml. 2 colheres de sopa de óleo corporal. Ou pode ser qualquer óleo corporal que você tiver em casa. Esse óleo meu é óleo de coco. Ele tá sem o rótulo aí que eu tirei, né? Pra não tá fazendo propaganda da marca, mas aqui é óleo de coco. Então, eu vou colocar 2 colheres de sopa, mas você pode colocar a quantidade que você quiser. Vai deixar o nosso sabonete bem mais hidratante. 200 ml de álcool, ó, já medi aqui certinho. Esse álcool é o álcool 46, aquele álcool que a gente utiliza para limpeza doméstica. Mas você pode utilizar o álcool que você tiver em casa. Pode ser o 70, pode ser o 92. Todos vai dar certo aí. Então, 200 ml. 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu também já ensinei a fazer aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Ele é super fácil de ser feito. Só vai 2 ingredientes, então eu recomendo vocês fazerem para estar utilizando. E tem esse ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Ó, esse corante aqui, ele é um corante caseiro, eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. Ele é super fácil de ser feito e leva só 1 ingrediente e água aí. E o meu tá bem pouquinho aqui, inclusive eu já preciso de fazer mais aí. Então vale muito a pena você fazer para estar colocando nas suas receitas. E lembrando que esses ingredientes caseiros que eu já ensinei a fazer aqui no canal, sempre fica o link deles na descrição do vídeo. Então já dei uma olhada aí. Então, pessoal, eu vou estar utilizando aqui a minha panela de alumínio. Então, sempre que eu utilizo ela, eu levo ao fogo no banho-maria. A água já está esquentando ali. Ó, vou colocar o sabonete, colocar o sabão de coco, a glicerina e a água. E vou estar levando ao fogo para estar fazendo uma mistura bem líquida e homogênea aí. Lembrando que a glicerina, ela substitui o açúcar. Então a receita que for glicerina não precisa do açúcar. Que for açúcar não precisa de glicerina aí. A água aqui. E agora eu vou levar lá no fogo pra gente deixar essa mistura aqui bem líquida e homogênea aí. Vamos lá. Ó, minha água tá começando a ferver aí, pessoal. Começando a criar aquelas bolinhas aí. Eu vou estar colocando a minha panela aqui. E eu vou mexer agora até dissolver tudo aí muito bem, ó.
pessoal, já tá quase que 100% dissolvido aqui, ó. Tem um pedacinho ou outro. Vou estar apagando o fogo agora e vou voltar lá para a bancada pra gente continuar a nossa receita aí, ó. Mas já tá quase que 100% dissolvido. Assim que a gente acrescentar os próximos ingredientes, vai ajudar a dissolver esses que ainda tem aqui, ó. Então, apagar o fogo aqui e vamos lá para a bancada agora. Então, pessoal, já vim aqui para a bancada, ó. Tô segurando ainda com o meu pano, que ainda tá bem quente. Agora eu vou vir adicionando aqui as 2 colheres de sopa do óleo corporal. Ó, como eu falei para vocês, o meu óleo, ele é um óleo de coco. Então vai ajudar o nosso sabonete a ficar bem mais hidratante. Lembrando que pode ser óleo de amêndoas, pode ser óleo de argan, óleo de rícino, óleo que você tiver em casa. Porém, o óleo de coco, ele é um óleo muito bom, super hidratante. Pode ser aquele óleo de coco que a gente compra para comer mesmo. Daí é melhor que esse, que eles já vendem, né? Próprio para passar na pele aí no corpo. Aquele outro ainda hidrata bem mais que esse. Aqui eu vou vir adicionando agora o bicarbonato, as 2 colheres de sopa. Vou mexer até dissolver ele completamente aqui, ó. É bem rápido. Ele já vai dar uma engrossada. O processo é esse mesmo. Adicionar o álcool aqui agora, pessoal. Assim que eu adicionar ele, vai aumentar a temperatura e aí é o momento que vai ajudar aqui a dissolver algum pedacinho que ainda tem o sabão, o sabonete. Ele vai ficar mais líquido ainda. É normal aí. Podem perceber que já se misturou aqui totalmente o álcool. Eu vou estar finalizando com o corante e eu vou mexer aqui uns 15, 20 minutinhos. Vou ficar mexendo para baixar a temperatura. Ó, ainda tá muito quente aqui, não tô conseguindo nem pegar na minha panela. E assim que baixar a temperatura, eu vou vir colocando nas forminhas aí. Vou adicionar aqui o corante, mexer para ver a cor que vai ficar. Já era um sabonete rosa, então o ideal é que ele puxe mais para o rosa, né? Na verdade, já ficou um rosa bem clarinho. Vou colocar mais um pouco aqui, ó. Na verdade, eu vou colocar esse todo, só tem um pouquinho mesmo, como vocês viram. Agora eu vou mexer os 20 minutinhos, 15, 20 minutos, como eu falei para vocês, até baixar a temperatura e já eu volto aí pra gente tá passando para as nossas forminhas. É bem rápido. Então, pessoal, já mexi aqui, ó. Mexi por 15 minutos. Vocês podem ver que ele já tá começando a querer engrossar. Já baixou bem a temperatura, já tô conseguindo pegar aqui tranquilamente na panela. Agora eu vou estar passando para as minhas forminhas, esse é o ponto ideal aí. E as minhas forminhas eu já mostrei para vocês em outros vídeos, que é aqueles potinhos de 200 ml. Ó, vou mostrar aqui mais uma vez para vocês. Está aqui a minha panela. E as minhas forminhas são essas, ó. Esses potinhos. Aqui eu tenho, acho que mais de 10, se eu não me engano. Vou estar distribuindo eles aqui na bancada. E eu vou estar passando para minhas forminhas aqui. Lembrando que esse potinho, ele dá um sabonete grande. Ó,
Aqui eu tenho 12 unidades. Eles dão um sabonete grande, porque um sabonete do mercado, ele é em torno de 80 a 90 gramas. Esse era de 84, mas geralmente é em torno de 80 e 90 gramas aí. Então, um sabonete de 200 gramas dá mais que o dobro de dois sabonetes do mercado aí. Agora eu vou mexer mais um pouquinho aqui e eu vou estar passando para as minhas forminhas. Pessoal, já passei para minhas forminhas, ó, renderam 9 unidades, como vocês viram. Agora eu vou aguardar por 5 horas para tá endurecendo, para tá esfriando e pegando consistência, né? E aí já eu volto para tá mostrando para vocês o resultado final aí. Mas é uma receita muito boa, tem uma economia ótima com 2 sabonetes, praticamente com a quantidade de um desse, né? Esse aqui equivale a 2. A gente fez 9 aí, então vale muito a pena. Uma receita ótima para você fazer para economizar em casa, para venda também. Se você quiser incrementar e colocar uma essência para ficar ainda mais cheiroso, você pode estar colocando aí, vai ficar melhor ainda o sabonete de vocês aí, ó. Agora eu vou deixar descansar e já eu volto para estar desinformando aqui com vocês. Pessoal, já deixei meus sabonetes descansar aqui, ó. Eu vou estar desenformando eles para vocês verem o resultado final, mas já tá bem firme e ele sai bem fácil aí, ó. E já tá realmente bem duro aqui. Vou estar desenformando todos eles, colocando aqui na minha tábua para vocês verem. Fica num tamanho ótimo, como eu falei pra vocês, equivale a 2 sabonetes do mercado. Então é uma receita muito econômica aí. Agora eu vou desenformar todos aqui pra vocês verem aí, ó. Aqui 9 unidades, ou 9 unidades, cada uma equivale a 2 sabonetes, então a gente tem 18 unidades de sabonete aqui, super perfumado, cheiroso, bem fácil de ser feito, com poucos ingredientes a gente vai conseguir fazer essa receita. E se você quiser, dá pra dobrar, dá pra triplicar a sua receita e que você vai ter muito mais sabonetes. E você pode estar fazendo essa multiplicação com qualquer tipo de sabonete da sua preferência aí, ó. Vou pegar aqui um mais perto para vocês verem. E o nosso vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Faça essa receita que ela é ótima, tem um ótimo rendimento. Sai super econômico aí os seus sabonetes, a sua multiplicação. Dê uma olhada na descrição do vídeo. Tem várias informações, tem vários links de vídeos aí relativos. Tem os ingredientes, a quantidade exata, certinha. Se tiverem algum pedido de vídeo, já deixa nos comentários desse vídeo aqui que eu vou estar vendo e trazendo para vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias às 8 horas da noite, então fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye bye.